prepare o seu coração para as coisas que eu vou contar. Eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão, eu venho lá do sertão e posso não me agradar. Os computadores saíram, né? É, os computadores não estão fazendo a entrega aos professores. Todos os professores efetivos no município estão recebendo esse equipamento, é um equipamento pedagógico, que vai auxiliar muito o professor no seu trabalho de sala de aula. Ele, hoje o professor do município de Calcaia tem um terço do seu tempo, né, do seu horário de trabalho, para planejamento. E agora ele dispõe desse instrumento, desse equipamento, dessa ferramenta pedagógica, eu diria assim, para auxiliar no planejamento e na execução do seu trabalho em sala de aula. Então quer dizer que eles estão dizendo que a Secretaria de Educação não entrega nem os computadores, agora não tem mais motivo de dizer isso, né? Porque você sabe que tem um pessoal na mídia social que só joga pedra na Secretaria da Educação, né? Parece que escolheu a Secretaria da Educação, né, como o alvo principal, o objetivo principal, né? Não tem mais motivo para isso, tem, Ambrósio? Eu acho assim que dizem que até a unanimidade é boa, né? Quer dizer, quem está no poder está sujeito a receber críticas e quem está no poder também comete falhas. E aí eu diria que no momento em que você não tem o poder, você não está fazendo, você não está errando. Nós erramos também, nós falhamos, mas eu acho que é importante dizer é que a Secretaria de Educação desse governo é um governo que tem toda uma boa vontade, todo um interesse, tem feito muito esforço para construir um município com a educação de família, com a educação para todos. Acho que esse que é o ponto central. O fato de haver críticas, eu acho que é uma coisa natural da democracia.